Que está aqui a aparecer. Isto não era suposto aparecer, puto. Vamos aqui abaixar o volume. Porque senão dava de erro. Como estás, Itana? Vamos também aqui para direct. Então, estás. Bora. OBS, modo estúdio. Isto não devia estar aqui. Ok. E pronto. Malta, eu tenho que arranjar outra coisa para fazer lives, porque o OBS está muito bom. Acho que não está que chega. Vamos matar este ser desumano. Corre, Baggy! Ai! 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 Oh, porra! What the fuck, isto mexe? Thank you.
Estamos só a terminar o trabalho. Bota aquilo. Pera. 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 Ai, são 5 horas, ó filho. Ai. Vou morrer. Vai, shield, puto. Podem bazar? Ok, vai, vai, shield a ti também. I'm going to help you. Bem, adeus, otário. Goodbye, my friend. I have 2 kills already. Vou atacar os gajos do inteiro. Bem, malta, eu preciso de match, ok? Vocês vão deixar materializar. Water. I need more water. Oh, there's no more too much water in the house of the 19th. 27th. Aquele gajo levou um tiro. Estás a ver? Agora não te preciso de ti para levares um tiro. Iro. Estás tão giro. Estás a ver? Agora acabei o meu trabalho e puta. Vou ter que ir lá de novo, né? Eu já vi. Ah, este cara não tinha uma. Bem, vamos levar isto e isto. Ok, Mario. Super Mario. Ixi. A filha. Eu já ia, puto. Não fiz isto. Eu tenho bastante material. Perdeu os tesos. Bom, o que é que temos mais para fazer aqui? Absolutely. Uma história. É uma cena matadora. É um avião! Não, é Storm! Quer dizer, que bosta, não é muito? Minhas piadas estão cada vez a ficar piores. Como a minha vida, mentira. Ah, bem fixe, puto, já está aqui também. Vou chegar aqui agora. Vai dar fim. It's just too easy for me. Este
criaram as minhas setas de volta mesmo. What the fuck is this? Não fez nada. Eu só quero a porra de uma. De um chilo, putz. Quer que seja viga. Quer dizer, viga está a ser difícil. Se quer levar em vez desta. E mandas um edge, já tu vais ficar com. Não, agora a perguntarem-me o TPC. Nem há, puto. Mano, nós literalmente só tivemos duas aulas, puto. Ah, eu vou preparar o TPC. Da cima foram Geografia e História. Vamos ter tátil TPCs, puto. Olha um Val das Pedras, puto. Porra, off. Também fiz, né? Eu estava com boa esperança que ele vá um tiro. No meio dos cantos e três. Pou! There's a thing. Ai! O que é que eu construí? Eu ia jurar que ouvi passos. Tá ali. Oh! Ah, o que é, filho? Danubinho. Eu preciso de match. Desses eu não preciso disso, eu preciso destes. Está na beira. Pronto, I quit! Ué, vai filho, tu consegues, vá. Acerta, para. Ai, eu tô perto. Calma, deixa-me primeiro farmar, ok? Ok. Vá, já percebemos. Mentira, ainda não, calma. Eu como só porque eu quero. Começo a gastar madeira. Agora já está tudo a vir para aqui. Porquê? Porque já era a última save quase. Por favor, deixa-me colar. O gajo ainda está aqui, não está? Sério? Que o gajo foi-se embora, puto. Bebezão. Tô cagão. Cusão. É como é que casa do João. Poxa, lição. Estás a ver? Agora vou te dar uma. Um grande pau. Oh, manjão. Malta, quer ver uma cena, puto? Para ver se. There you are.
Eu quero ver se aumenta os FPS. Calma, deixa-me só aqui partir isto. Vamos ver se isto aumenta, mano. Puto, todos os por players estão sempre a precisar disto. Estão sempre a fazer isto. Oh my fucking god, travou o meu jogo. Yeah, estou a jogar a 120. Mas está uma merda. Ei, desculpem. Está uma merda. Desculpem lá, mas acho que não é a textura que eu tenho que mudar. Yeah. Por isto em épico. What the fuck? What? Isto não é o meu Fortnite, puto. Mas vá, vamos jogar assim. Parecemos em Pandora, puto. Está aqui, esperto. Settings. Ah, se calhar é Shadows. Feitos. Escolha esta. Hello! Também não é, puto. Então o que é que será? Post processing. Vamos ver. Ora, aí está o meu Fortnite. Nem está, puto. Mas caga, puto. Eu estou a jogar a 20. Sim, 120 FPS. Só vai, try, why not? Acho que também não está assim tão mal, puto. Vamos pôr. Vamos pôr. Era isto. LOL. Era isto que me estava a fazer mais confusão. Não! Dolinho Guaraná. É do Linho. Pega! Diabo! Oh puto, eu não quero, mano. Mas se calhar vai ter que ser. Oh puto. Bem, já que é para. Bom, já que é para deitar fora, né? Isto é muito mais combo. Só tenho. Era disto que eu tinha mais a. Eu queria dizer afraid, but afraid. Medo em inglês, ok? Ok. Ai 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 ai! Malta, digam-me do que é que vocês acharam, puta. Sim ou antes? Acho que assim está uma beca melhor, puto. Porquê, mano? Porque eu assim. Isto assim não está bem. Eu tenho que jogar sempre a 120. Ok. Ah, ok. Foram as Shadows, malta. Olha, foda. Que é isto, ó filho? Bem, mas também agora consigo ver tudo, né, puto? Bom, eu não vou meter nisto. Aquilo tá na safe. Tá, puto. É pá. O quê?
Ah, pô, deixa. Acho que ele vai morrer por isso. Ainda faltam 5 ao ponto. Outro vai ficar cheio de medo, né? Fora. Tá dentro. Terceiro. Não consegui. Só esperar. Puto, mas como é que isto ainda falta um 5? Para, game gays! Vocês todos parecem uns gays, pô. Só tomar o mínimo! Se tu partires de novo. E agora ficaste com medo, né, ó, puto?
Fuck! Fuck! That's a good sword! No! Didi! Mano! Ai, puto! Mano, fogo! Didi, puto! Mano, já não aparece aquela cena do OBS? Pois não, puto, porquê que isto continua a aparecer? É, Leandro, ganda Leandro, puto, bora jogar, mano. Isto não é suposto acontecer. Vamos tirar o browser. Remover. Sim. Já está? Are we there yet? Meus comentários. Não, puto, isso não. Olá. Puto, já vamos ter que começar com a Melanie aqui, né, puto? Não. Mano. Pau, Ferfin. É o seguinte, se tu quiser jogar, puto. Bora. Mas é o seguinte. Tenho mais uma hora. Não sei se tu queres. Que bosta, puto. Mano, como é que eu morri para aquele gajo? Mano, tem um gajo que faz banners boé bem. Yeah, puto, olha, mano. Diz-lhe. Puto, a cena é que tipo, tu tens que ver se isso é grátis, puto. Porque se pá, se não for de graça, puto. Aí é outra cena. Porque, mano, bora, vai ser difícil. Porque vê, eu neste momento, puto, eu não quero estar a pagar por um designer. Essa foto que tu fez. Deixa-me ver qual é que é a tua foto. Pá, já, puto, está fixe, mano. Mas tipo, diz-me que é para fazer um banner de um canal, puto. Porque, mano, isso assim não é nada. Porque, putz, é grátis. Ah, então está fixe, puto. Mas tipo, pede-lhe uma sugestão e diz assim. Espera. Leve já está com uma. Oh, what the fuck? Leve não está com delay. Oh, Ferben, como é que tu fazes, puto? Mano, eu aceito jogar a 130 FPS. Agora vê. Assim. Ou assim, puto. Eu acho que assim está uma beca podre, mano. Que eu, tipo, sinceramente, eu estou a jogar a tipo 80 FPS, puto. Sabendo que assim, puto, eu posso estar a jogar a 120 FPS e ajuda mais, puto. O que é que tu achas? Tipo, aqui não há sombras. Vou ter mais visibilidade das pessoas. Puto, que assim, né? Aqui está uma beca lagada. Já, mas caga. Eu acho que assim está melhor. Mano, está tudo mais visível, estás a perceber? Isto é uma beca pequena, eu acho que eles não planearam isto muito bem. Eu, tipo, não consigo ver o chat, puto.
queixar. Quer dizer, também já me estou a queixar. That's mother, I mean. Mother! Deixa eu ver. Eles mudaram isto agora. Não. Eu acho que assim está bacana, puto. Vamos deixar assim por enquanto. Pá, se eu depois quiser mudar, puto. Mano, puto, é o seguinte, mano, tu também tens que fazer alguma coisa, puto, para tipo tentar encontrar torneios, mano. Porque assim não vamos a lado nenhum. Oh, o quê? Olha, filha, aqui manda muito de pistola. Filho. Ah, puta, sério. Vai, acertei. Não. Pou. Ué. Olha, mas tinha um bocado. Ai! Ai, que sorte! Não. I want the original one. Deixa-me recarregar, aleluia, puto porra. A não ser que eu possa... Não. Yeah. Eu posso estar aqui com o móvel, puto, e ver esse chat na boa. Deixa-me ver. Eu posso pôr na TV, puto. Ah, na TV é muito bom. Ah, vamos ver. Mete a tela esticada. Ah, vai para a bosta, puto. Eu não vou pôr a tela esticada. Precisa-se de milhões de anos para saber como se mete a tela. Como é que eu já sabia que era uma Scar? Eu tenho que andar o olho, puto, caga-me. Ai, pega. Deixa-me ver. Ah, puto, mas porquê é que isto se desligou? Dá para pôr no jogo, burro. Yeah, puto, mas não. Tipo, putz, estás a ver, mano? É que isso é bué da... É, outro ponto. Leandro, mas é uma cena, puto. Mano, nós... Tinha tá difícil, puto, neste momento. Pá, estamos todos em dia de escola, puto. Obrigado. Por
Portanto, mano, vê lá se tu consegues aí fazer alguma cena. Tipo, eu neste momento, pá, também estou com dificuldades, porque já meti teste de 14, puto. Assim não vai dar. Puto. Mano, não vou conseguir, tipo, ordenar muito bem a ti. Estás a perceber? Acho que tu já nem estás na live, por isso. Uma das cenas que me irrita, puto, é que, tipo, tu na PS tu podes ver o que o comentário que te mandaram. Puto, mas tipo, aqui no PC, mano, tu precisas de outro monitor para veres o que é que está a acontecer. É uma das cenas que eu não gosto do PC, estás a perceber? Ah, estás a... está aí. Fica bem caladinho, aqui. Matt Mulder. Puta, eu não sei como... Quê? Assim, puto? Eu não sei o que é que estás a falar. I don't speak English, puto. Mais ou menos. Mas... Mulder, puto. Tens de falar em português, mano. Puto, eu só sei palavras... Deve ser. Não sei falar xinguilinguilingui, puto. Ah não, I hate peidinhos, ó filho. Eu juro-te, ó filho, se tu me mandas um peido para a cara, puto. Ai, calma. Ah, nada. Ah! Não consegues. Tenta mais, vá. Mano, mas este gajo é o quê, puto? Não, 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 não! Juro. Oh, que é, mano? Mas este gajo... Mano, o quê? Oh, puta, mano, este jogo é uma merda. Uma merda. Puto, desculpa, mano. Desculpa. Desculpa. Mas moderador do quê, mano? Eu não estou a perceber do que é que tu queres que eu te ponha a moderador. Malta, desculpem lá o palavreado, puta, mano. Mas assim não, puto. Mano, assim não. Mano. Lá, puta, sério, mano. Porra, mano. Mas o que é... Mete moderador. O que é que tu queres que eu te ponha a moderador? Alô, boas. Estás-me a ouvir? Alô, Odili. Porra. Caralho, é o puto. Já nem eu sei a minha password. Quem? Agora? Não, amanhã, puto. Tá bem, amanhã, tchau, tchau. Tá bem, bora lá. Deixa eu tirar a chave que eu tava a ter jogos com o chão. Que tava num cena de outros. Puto, mas vocês gajos que só começam agora, puto, só estão em câncer, mano. Achas que eu devo. Olha, achas que eu devo com esta aqui? Não estou a ver. Espera. Com essa aí. Açaí! Ou. Oh. Ou este combo aqui? Essa. Ok, já estou a ver. É que eu estava a ver um vídeo. Malta, shut power, puto. Está tá avaliando outfits com prémios, malta. Passem por lá, puto.
Posso mandar? Posso te divulgar? Eu já estou a jogar Fortnite, sei lá, era menos um. Acho que foi a partir da... Tu foste à escola, puto? Eu fui, só que depois não tive aula, depois voltei e depois não tive mais aulas. Depois tens uma recompensa. É que a minha... daqui a chegar à minha escola é 2 km. Espera, a minha tá... espera, não faço. Agora sim, no final da stream, depois vai ver, posso-te divulgar. Sim, podes-me divulgar, mano. Depois tens uma recompensa. O gajo, mano, o gajo assim, yeah, mano, podes-me divulgar, puto, depois tens uma recompensa. Oi, oi, que yeah, oh, mano. Faz sentido. Control-C, yeah, mano, já estou a pôr na minha, no minha, na minha live. Control-V, bora, já. Mano, passem por lá, puto, vá, mano. E é mais um sub, para chegar aos 60, bora. Desculpa, já. Malta, é mais um sub para chegar aos 60, bora, malta. Tudo a divulgar. Ah, eu divulgo num canal de um amigo meu. E tu gajo já tinha. O gajo foi do YouTube do meu canal dele e eu tinha mais de 600 subs. Parabéns. Olha, tu vais estar cantar aqui. Está-se bem. Acho que estamos já nesses dois. Eu comprei a pickaxe do urso rosa nova. É uma bela. Olha, eu tenho minigun e granadas, adoro. É nada, eu fiz. Já tenho aqui um gajo. Anda aqui, sou com a merda. Anda aqui, eu mato. Anda que eu sou perigoso. Não falo das neiras, não digas as neiras. Tá bem, tá bem. Anda aqui, ó. Ai, ó. É, os gajos já estão os dois com shotguns aqui. Ah, amigo, não me faça. O gajo era nível 100 do passo de batalha. Não, era... Acho que ela... Não, ele era nível 100. É que é diferente, ele era nível 100. Agora já podem vir, agora! Ai, os gajos vêm mesmo! Os gajos estão desceram! Eu não quero! Ah, mas o quê? Olha, o que está aí é o Malaquias. O Malaquias é um cão que se porta muito bem. E que ele está com uns grandes. Put 200 IQ, mano. Clipa aí, clipa aí, puto. Clipa aí. Não vi como é que mataste, mano. Oh. Ai! O Malaquias era um cão muito bem educado. Eu já vi isso, é um. Boa, Jomi! Ai, gente, boas, meu som! Vamos, gajo! Foi esse gajo que me matou! Epa, pano! Pano! Eu não te disse que esse gajo era web pro! Não, foi o que me sabes matou. Que o que matou foi o de trás, sabes disso? Não, o gajo vermelho! Esse gajo deu ao perito a um amigo meu chamado J... J... Hã? GTPL. Deu a perito. Parabéns, mano. O GTPL? O GTPL é meu amigo também. Não. GTPL. Já te... Magia com um guia de gato? Guia de gato? Guia de gato? É, sim, guia de gato. Ah, tu não é meu amigo, mano. Deixa eu ver se ele tem live. Primeiro deixa-me só um mano. Ok, o gajo. Não ponhas, vem mesmo duas. Mas desta vez não morras, puto. Mano, 200 IQ, eu jogo muito. Eu vou cortar o seguinte. Power. Parabéns! Muito boa. Obrigado! Parabéns! És uma bela merda! Para lá, não digas as neiras, ao final de 30. Parabéns! Mano,
Eu só quero morrer. Eu vou comprar a putz do micro. Aqui o que é bom é sexy, percebes? Não, oh mano, diz lá se eu não estou muito cornudo com esta skin. Eu não estou muito cornudo com esta skin aqui. Eu não estou a ver, porque eu estou aqui a ver a live deste manel. Leva da fixe. Ok. Oh, mijade! É que eu estou mesmo à tua frente, olha aqui o meu fone. Não, não quero, eu sou fone. Ai, está aqui um gajo. Olha, qual é o prémio? Olha aqui, boi. Mata-te, se consegues. Vai, vai. Ganhamos a partida de bolos. Vai. Pô! Oh, epá, vá. É dois belos, vai. Está aí, está aí. Eu fiz espírito. Ué, matei. É cheater. É que ele vai de 10 mil de vida a 10 mil de shield. Bora para o outro. Ah, ok. Tu vais para onde eu quiser, ao fim, porque tu és no... A cena que é muito vergado. Quem disse? Eu. Bem, jogas há 3 semanas, jogas todos os dias, todas as vezes. Agora deixa-me triste. Yeah, eu sei. Oh, mano, vem para esta casinha aqui, que não tem ninguém. Bem, mas está tudo cheio de cornos. Igual a mim. Calma, puto, eu tenho que ir para esta casa. Não quero uma arma, senão não. Sou muito engraçado. Olha ali uma camisa para nós. Uau! Vou ter uma camisa. Anda à minha beira, quero te dar uma cena. Um aqui. Dois. Três. Era o que é esta, né? Ah, é uma pessoa. Ai! Bem, bem. Eu já botei aí, calma aí! Corredores não matam. Tinha de ser direito para a parte. Ai, eu puto, eu ia cair. Calma, está ali um gajo. Eu só vou conseguir falar pelo jogo. Onde é que está o boi? Ah, está ali. São dois, ajuda-me. Isso, ok. Mandei um bataco. São dois, ajuda-me. Ué, tirei 50. Boa. Ei, eu puto. Ai, eu fui um gajo com sorte, não quero. Acho que é difícil com um gajo com sorte. Ai, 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 é difícil. Ai, ai, ai. Os gajos têm shotgun, aí fica mais difícil. Tipo, um deles é muita sorte. Ai, a puta, olha a madeira, uma merda. Olha aí, tu matas a sete, acabou. Isso, agora é esse. Ai, a puta, matas a sete. Isso, agora não uso. Cuidado que ele tem choque. Eu sei muito bem que o gajo tem choque. Ou pegou do outro. Não. Isso. Bom. Como é que tu fizeste nessa jogada? O outro puto foi muito fácil, mano. O outro é um puto estúpido e ficou lá parado. Mano, esse gajo ficou assim. Olá amigos, eu sou o Sérgio, ex-funcionário da Google e tenho aqui para mostrar a vocês a lei. Debug. Todos. Oh, mano, já tens que atacar, já perdi. Olha, metade dos gajos estavam com nós que é fodendo. Já se lixamos. Tem que uma receba a battle level 2. Vês como você vai falar com a minha tia? Onde é que está o som do... Onde é que está a merda? Porcaria dos gajos, não consegue levar as caixas muito bem. Uma puta. Obrigado pela puta, gajo. Cuidado, puta, olha a granada. É puta, também não venhas para mim. É puta, é puta, olha aí. Eu vi, eu vi, eu vi. Tu me fico triste. Opa. Ei, pá! Parece criança. Quê? Quê que foi, pá? Ok, bora lá, mano. Que foi? É cá! Porquê? Vou buscar, mas é Coca-Cola. Que maria, mano! Ai, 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 esse gajo estava a falar de Coca-Cola, também quero agora. Anda cá, que foi aqui. Salta! Quê que foi? Adeus! Sim. Ah! Sei então, mais. Only my friend is our fake friends.
Há mais prancas ou fake? Pô, lá, porquê é que não expulsaste aquilo? Qual grupo? Ah, foi sem querer, mano. Tipo, eu pensava que era para ir ao futebol de um pelo choque, depois eu vi que era esquadrões. Percebes? E já não me lembro que grupo foi. Não, não foi sem querer, agora foi por causa que não estava a ver o futebol. Ah, mano, eu não tenho três. Não tenho três balas choque. Tenho 22, toma aqui. Eu já tenho 15 para andar, para dar, ou seja, toma aí 5. Fiquei com 8, obrigado. Fiquei com 8. Estou basicamente com 5 balas. Aí, eu pergunto o que é? Olha um o trapo. Já não é SM4. Toma aí, estou aqui a pegar. Ah, já foi, já tiveram aqui. Estão aqui. Olha a carrinha, olha a carrinha. Ai, cuidado! Ai, meu puto! O que é que ele chutou? Filho da goda! Eu estou com certeza que ele vai fazer. Eles estão aí, são dois, cuidado! Cuidado, são dois! Mataste na tática! Olha aí, eu estou com isso! Isso, isso! O que é? Oh, oh, meu! Bosta! O que é, o que é? O quê? Pane dos leiros. Eu não disse a geneira, viu, malta? I'm sorry for as geneiras. Calma aí, deixa eu só fazer mudar uma coisa aqui. Pô, está tudo lagado, em pressão minha. O que é que queres fazer? Olá, puto, está lá no jogo. Vocês acham-me um atrasado? Eu também acho, obrigado por repararem. Eu fiquei com uma skin no meu preto, eu estou a falar com o Imagina, está a 34 likes. Desliga o micro, está a 34 likes, né? Ok, este combo é uma merda. Puta-se, está a 34 likes, né? Eu estava a assim. Começar agora, eu não vou dar o prémio ao vencedor. O que é que se vai achar? É isto. Aqui vai assim. Putz, já estão. Curtiram. Quando o gajo vira a casa, eu pareço que se não atrasou muito. Vou até aqui. Ai, estou com uma gaga. Olha o gajo já fica. Eu estou à frente dele lá a ficar. Olha a apontar os dedos. Oh mano, vai para o jogo e vê o que é que eu estou a fazer com a minha piquete. A porra do meu cu. Não deixa passar, pá! Ah, as mais perto de tudo. Pá, olha, mano, não havia Coca-Cola, mas havia cerveja. É o que há. É o que é. Não, sério, eu estou literalmente a ver um... uma super bom. Nem tu, puto. Vou comprar ao YouTube, estás a ver. Eu por acaso nunca experimentei super bocas. Já experimentei boas cervejas, mas nunca experimentei super bocas. Já experimentei já. Eu uma vez numa festa. Fico com uns amigos, estás a ver? Tipo, sim, aquela pessoa já conhecia só uma vez por ano. Então nós dois. Uma ou duas. Então, imagina lá. Não, imagina lá, estava uma amiga minha de 24 anos, outra ali de 18, uns amigos meus e assim, estava. Tá, é tipo, vamos lá para uma, imagina o gajo para se volta, caiu o caralho, fui lá com breco. Já experimentaste o que caiu ou não? Mano, a primeira vez que eu me vi, que caralho! Deu-me uma alfia no nariz, bro! Já, é já fui muitas fotos. Ai! Estou rodeado por 4 mil zombies! Estou 68 mil! Eu já vou aí, calma, filho! Não morre! Não havia para isso, pois caralho! Toma aí, fotos! Ai!
Vais começar quando? Quando bater 40 likes e 2090 subs. Está aqui, ó. Ai, que bonito. Não vi nada disso. Tens que me ajudar. Estou aí. Aqui é tentar dar o asa dos mundos, mano. Mano, foi uma vez. Aquela febre, mano, eu tenho 12 anos. Então já experimentei umas que é 6 vezes. Mas tipo, repetidas, tipo, cerveja lá eu repeti para aí umas que. Quando meu pai bebe. Imagina. Eu não conheço, Aleluia, suco dos burros! Olha aqui os homens, ó filho! Então anda, eu vou e anda com os homens, anda! Oh pá! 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 Aí, cara! Isso, cara, que filha da puta! Não vou matar os outros! Paguinho assim! Sou o homem macaco, não sou! Desculpa! Não! Ah, eu tenho uma ideia, puta, eu vou ganhar 4000 shield. Olha, toma isto, toma já isto. Já matei os homens que estão a morrer. Papo azul! Já estou fudido. Mataste? Estou a tentar matar todos os chefes, são bem. Ah, zumbis. Sabes subir gás, né? Depende, que horas é que eu posso morrer? Ai, eu estou rodeado, vou morrer agora. Consegui! Ganhei 33 shield. Vá lá, amiga! Estou bem contigo, e as gajas, como é que vão? Não? Ai, eu não estou muito. Ai, eu puto aqui um gajo. Pois é, que sou eu. Ai, acabou. Quem deu bem, pega. Está fora, fora, louco. Pega o teu Batman aqui, ó. Olha ali. Aqui. Vai, está aqui o homem. Quase. Tira o chute. Mata o homem, mata o homem. Morreu, morreu. Ai, eu puta, vou morrer para o chão. Mas eu vou morrer por você. Matei! Eu tenho 24 de vida! Ai, puta! Eu vou morrer! Ai, eu puta! Tenho fogueira e tu tens 24 de vida também. Mano, eu tenho 42. Onde é que vais? Onde é que vais? Tenho fogueira. Onde é que és? Eu tô aqui. Os gajos não conseguem nem ficar aqui. Dá-me. Tá esquecendo. Bandagem. Tem aí a fogueira, mano. Eu vou morrer. Dá uma tomada. Calma. Vamos embora. Vou morrer. Dá-me a pump. Ai, puta, eu não tenho choque. Não quero saber, eu também não. Vai para o caralho. Nem dinheiro tenho para me aumentar os meus netos, mano. Foi. Dá uma fogueira! Ah, ok. Quero uma choque. Não. Vou contar para você subir, está subindo. Ei! Estou a 70 de vida, fogo. Onde é que estão os mongolos, pá? Ai, que me deu um arrepio na face. Literalmente a 99 de vida. Ai, é puto. Eu estou a 70. Olha uma shot. Eu amo. Thank you, mas se ela te leva, eu estou aqui. Oh, padre. Está aqui um gajo, padre. Não, aqui o filho machuca. Acho que eu. Tô padre. Oh, senhor padre. Ai, a puta, tá aqui os zumbis outra vez. Eu vou morrer, padre. Eu vou.
Por que está desta merda? Abram lá! Anda, boy, anda, filho! Olha a safe! Ai, eu... Tenta partir isto, partir isto, é picareta! Tenta partir! Não! Estou sempre preso! Melhor não, pô. Temos pouco tempo. Eu vou morrer. Eu vi a morrer se ficar bem que eu tenho um pouco de vida. Não sei se reparaste. Eu tenho este tal de gajo. Estou sem balas. Só me sobra um para saltar. Consegui! Olha, eu estou a 48 de vida! Que triste! Avisaste o quê, filho, mano? Se eu ficasse lá, eu ficava a 2. Dá-me a polícia, obrigado. Dá-me isto. Não, amor. Eu tenho cancro. Biga! Dá. Eu só vim para ver qual é que é. Dá-me para as pessoas. Estão a sala, filho. Cala a boca calada, pá. Mano, chambra. Não é salto. Brau! Brau! É, puta, eu estou a 48. Tenho mais chumbo do que vida, eu. Tenho mais 2 de chumbo do que vida. Ai, puta, eu vou ter que bazar daqui a pouco. É esta partida e já... Aquilo até logo. O quê? Acho que amanhã vou ter que... Olha, um batarangue lobo. Ei, é lobo, cara. Ah, tá aqui, gasto. Tá ali, atrás, atrás, é atrás. Aonde? Marca. Ah, ok. Já vi. Vamos matá-los, né? Bora mandar a batalhinhas e... Eles somos a fogueira. E mandamos... Para o X da fogueira, vai. Vai, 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 vai. Oh, mano, sou sempre eu! Matei um, matei um! O outro está completamente sem vida. Eu cliquei para subir. Mano! Boa. Ai, é que luta de merda! Também é. Isso é só ter. Ai, é puto, estás a gozar com a minha cara. É, tu está calado, está ali um gajo. O que é que está a fazer? Ah, estou morto. Bora, pô, olha, tirei 32. Olha, que matei! Matei! Calma, boi! Olha, safe! Eu não tinha nada, puto. Estão todos pobres! Estou a 5 de vida! Ah, puto, para que é que tu estás a construir cenas? Tchau, puto! Dá o vaso. Eu não quero. Está aqui um gajo. Estou aqui dois. Ah, puto. Ai, puto, eu vou morrer. Ajuda-me, não. Está calado, puto. Tu é que te vais-te embora. E sou eu que tenho que te ajudar, puto. Adeus. Ai, puto, tu também és burro, mano. Eu tentei ir por causa da safe. E tu depois chegas a ir e eu fico, mano. Qual é a família? Até que vais. Eu não fiz nada.
Não, não me disseste nada. Não, tu disseste que vai me matar! Pois. Sabes o que é que ajudava neste momento, puto? A porra do Jack-Jack, puto. Ah, puto. Ah! Não! Não! Reagendar! Queres ver a melhor bala da tua life? Yeah. Não. Eu também queria. Ah, já está. Ai, what the fuck isto? Oh, tu estás morto, baby. Por favor, que ele tem, que ele tenha vida. Puto. Só sei que ele tem bué da match. Estou literalmente assim de vida. Está-me a recarregar as cenas sozinho, puto. Ah, pelo menos. Big? Não. Que bosta. É a melhor oportunidade. Eles deixaram lá 4 mil curas. Não vou desistir. Isto tem sempre uma fogueira. Estão aqui 7 gás, puto. Obrigado, Jesus. Oh, aleluia. Puto, já matei 6, mano. Ainda vou ganhar o jogo. Pou, o que anda a tiro. E era ganhar dinheiro, dinheiro, dinheiro. Duas que eu ganho. Duvido. É, bora. Dou o meu cu. Mas o quê? O teu cu? Não, já não vou ganhar. Corredor da morte! Ai! Bala! Au! Bala de sorte! Ah, mano, ah, puto, mas estes gajos têm tudo, puto! Eles têm minis, mano! Ah, puto. Eles têm minis, eles têm shotguns lendárias, puto! Eles têm uma tirol! Oh, puto, para lá dizer as neiras, puto! Aqui da próxima não já contigo! Anda mais uma, rápido! Anda logo, mano! Olha, puto, eu vou jogar solos. Ficaste. Bem vindo. Estás-me a ouvir? Alô, Delic? Oh. Cheiras a cu. Oxe. Tá bom. The House of the Night. Turururururu. Que és nu, puto. Mano, se, puto, se tu conseguisses, mano, se tu pelo menos me conseguisses seguir, puto, nós tínhamos ganho aquele jogo, mano. Eu digo, ai, eu vou dar o base e tu, oh, eu também, e foste para um lado. Calma, bem. Calma, bem. Tu viste que eu não tinha bota nem, só tinha 4, pronto, já os tinha gastado no trafante. E tu depois a dar a base embora e eu fico a fazer. Eu sei que estes gajos não me deixam fazer nada, puto. Ban! Panela! Olha que fantástico. Ah, não, anda para aqui, aqui vem sempre gente. Só vem aquele género lindo, puto. Eles pensam que. Quem é a mãe? Hum?
Eu sou o primo do Chico da Tina. Conheces o Chico da Tina, mano? Conheces o Chico Latino? Chico Latino? Yeah. Não. Aí, porque tens que precisar de Chico Latino logo, reino. Olha, porque só tenho uma tática só, né? Que susto. Uma tática e uma AK. Está aqui um bico. Tem uma recolha só aqui na família. Ah. E uma bomba. Estou com tactical branca, SMG verde, AK verde e duas granadas de choque. Eu ia dizer que estava com o mini, mas não. Tens aí um baú aí em cima, puto. Deixa-me só aqui abrir isto. Bora. Nem vi, calma. Deixa com a partir de merda. Eu não tenho mais. Eu vou tentar, se não conseguir. Ai, puto, eu perdi vida à toa. Não sei não, mas acho que nós vamos ganhar. Ei, Guilherme. É, agora é que tu me dás uma fogueira. Duas fogueiras! É agora que tu me dás duas fogueiras, né, jogo? Eu preciso de fogueira, mano. Preciso de fogueira, eu dou-te a fogueira. Foi tanta vida. Não! Olha aqui o que é que está debaixo, puto! Era uma triggy-triggy, uma... Olha aqui. E aí, vou pegar isso. Já tenho coisas que ser. A distância, olha aqui. Chico, Tina. Viste? O quê? Olha a minha piquete. Jogo desde a season 10, ok. Eu jogo. Olha uma bomba azul. Olha aí, putas uma merda, nem me das. Esse é meu, já tá. Esse é meu, olha aí. Outra fogueira, tenho três fogueiras. Põe aí uma para mim que eu preciso. Ai, mano, olha aí, põe aí. Só de uma, puto, e tu também és otário. Aonde, pá? Ah, ali. Não, aonde? Estava lá. Vou naquele baú, mano. Olha, e M4 azul também. Puto, pump azul, SMG azul, M4 azul, 3 granadas e granadas de choque. Espera aqui. Está aqui, gajo! Onde? Mesmo atrás de ti. Ali atrás também! Eu vi. Puto, eu não jogo mais contigo, mano. É para a bosta, puto. Mano, tu não sabes jogar, puto. Oi, gay.